Olha, tu é que eras menino, não queres levar este menino aqui? Aliás, vamos os dois, eu vou filmar e ele aparecer. Queres ser uma onda, queres ser uma onda gigante? 10 metros? Quero, quero. 10, quer dizer, 10 agora não há. E morro. Era. Não, não, isso é graça. Não. Estás fixe? Isto é tudo, pá, isto é tudo, como é que é? Agora faz parte do, do contrato terem. Ai, este gajo é muito maluco. Isto era um improviso, isto era um improviso. Gostas de esticar, agora toma! Esticaste durante um ano e meio, agora toma! Olha.